Oi, eu sou a Ana Paula e seja muito bem-vinda ao meu canal. E o vídeo de hoje nós vamos fazer uma resenha de um livro assim que me pegou de uma forma... Puts, nem te conto. Mano, o livro é esse daqui, vou colocar a capa. O mesmo autor de Todas as Flores que Não Te Enviei, que é o Felipe Rocha. É, o Instagram dele é o arroba tipo bilhete. O nome do livro é Nem Todo Amor Tem um Final Feliz e Tá Tudo Bem. Tipo... O livro já se paga pelo título, né? Então, tipo, não tem... Nem todo amor tem um final feliz, tá tudo bem. Ele é da editora Astral. Ele tem essa diagramação linda, que é um coração com flor. Ele é fluorescente. Não sei se vai dar pra pegar aí direitinho, mas ele é fluorescente. E tem um verniz localizado aqui. Aqui atrás fala, relacionamentos podem ter um final feliz. Assim como nos filmes. Mas também podem simplesmente terminar. E tá tudo bem. Então, assim, é... Vou falar as partes técnicas. Ele tem as folhas amarelinhas, do jeito que eu amo. Ele tem um total de 189 páginas e ele é considerado literatura brasileira, amor, poesia. Então, a gente aqui tá falando que o Felipe Rocha, ele é paulista. É o paulista que, em meio aos cálculos do último semestre de engenharia civil, começou a rabiscar os seus primeiros bilhetes para se distrair. Foi assim que em 2016 nasceu o arroba tipo bilhete, que deu origem ao seu primeiro livro, Todas as Flores que Não Te Enviei. E aqui tem a fotinha dele. Achei curioso que não tá na orelha a fotinha, né? Tá na última página. Vamos lá, gente. O que dizer sobre esse livro? Esse livro, é, eu peguei ele emprestado com meu amigo Paulo de Paulo, que ele fez a resenha no Embaixador dos Livros, no Instagram. Segue lá também, vou deixar aqui embaixo. E aí, na hora que eu vi o título, eu falei, gente, eu preciso ler esse livro. Eu tenho certeza que eu preciso ler esse livro. E eu peguei, no sábado e no domingo, eu mandei mensagem, terminei. Ele ainda falou, livro na sua mão é prejuízo. Sim. O que, que acontece, gente? Esse livro, cara, tipo, foi importante no meu processo, mas que ele é considerado poesia porque ele, a formatação dele, inclusive, é linda, tá? Tem vários trechos. Uma coisa que eu achei curiosa, não, é que tem a dedicatória, né? Tem, inclusive, uma playlist. Eu, particularmente, não escutei, mas tem a sugestão. Eu não gosto de escutar, ler escutando música. Tem gente que escuta, música calminha, eu uma coisa ou outra. Início da Paixão. Ele não tem um índice, ele não mostra exatamente. Se você quiser falar assim, ah, qual que é o nome de capítulo tal? Não tem essa definição de capítulos. E a forma, eu espero que esteja dando pra ver. Aí vai tendo os textos, que são tipo umas crônicas, e às vezes tem uma frase, uma vez ou outra, tem uma frase, uma ilustração, sempre assim. Aí aqui é o capítulo. Achei curioso isso, porque... Teoricamente, o capítulo novo começa a capa do capítulo lá de cá, que geralmente é na página de cá, né? Aprendizado na relação. O que acontece? No começo do livro, parece que são cartas. Cartas que uma pessoa apaixonada troca, manda pra outra, contando e, tipo, descrevendo o amor, a coisa toda. E aí, a relação vai justamente, que começa, né? O início da paixão, aí depois tem... Aqui é o 3, os prazeres da convivência. E a coisa vai, digamos, desandando. Aqui, ó, volta por cima. E no final, fala mais voltado para o término mesmo, que recomeço da vida. E aí que eu achei muito interessante, porque assim, ele, gente, ele usa muito bem as palavras. Cara, eu fiquei muito apaixonada. Eu achei o livro fantástico, eu acho que todo mundo tem que ler. Porque o livro me ensinou sobre amor de uma forma que... Sério, eu não consigo descrever muito aqui, mas ele me mostrou o amor de uma forma tão bonita que me deu vontade de estar apaixonada, me deu vontade de amar, entendeu? E ao mesmo tempo, o livro termina com coisas ligadas a términos, né? Porque nem todo amor tem um final feliz, tá tudo bem. Ou seja, o livro, ele conta uma história de amor do início ao fim, literalmente um fim, um relacionamento que acabou. E tá tudo bem, tipo, ele mostrou que... Pra mim, eu, Ana Paula, ele me mostrou que tá tudo bem amar e o amor acabar. Tipo assim, não é que todo relacionamento vai acabar, mas era como se tivesse aquele medo, tipo, de amar e vai dar errado. Então não vou nem amar. Não, peraí, pode não dar certo, mas não quer dizer que lá no começo aquilo tudo que aconteceu não foi bom. E é justamente, ele coloca de uma forma tão linda o processo do quando estar se amando, que tipo, ai, as palavras que ele escolhe foi tipo muito romântico, muito massa. E a parte final em que ele fala sobre o término em si, sobre amor próprio, tipo assim, eu acho que é uma coisa que todo mundo tem que comprar e deixar assim na cabeceira pra reler de uma vez. Eu acho que nem preciso ler com tanta pressa igual eu li, porque eu engoli o livro, gente. Eu literalmente engoli o livro.
Mas eu acho que eu acordei, eu lembro que no dia eu ainda postei ressaca literária, porque eu fiquei assim, o que que eu faço agora? O livro acabou. Mas a parte que fala sobre o término, eu achei muito engraçado, porque ele sempre tocou no assunto resgatando o amor próprio, porque eu acho que é uma coisa muito comum nos relacionamentos. Pelo menos se ele mostrou isso, eu entendo que do ponto de vista do homem também é assim. A gente tá mais acostumado a ver isso pra mulher. Do tipo, terminar e ficar com muito... se achando a pior pessoa, ou querendo se vingar e mostrar coisinhas. E não, ele fala, vai viver sua vida, é isso mesmo, acabou. E tem uma frase mesmo que me tocou bastante sobre pessoas que já teve chance de... ai, gente, de fazer tudo, e fala que você vai superar. Então, assim, só pra vocês terem ideia, um pouco dos títulos dessa parte final. A melhor vingança é seguir em frente. Perdoe e liberte-se. Ah, esse aqui eu não tô falando. É, gratidão. Nem todo amor tem um final feliz, que é o título, né? Aí no final, libertação, superação e esquecimento. Achei máximo esse esquecimento, fazendo a referência do ex, né? Aceite seu renascimento, pode chorar, cuide-se. Então, assim, reconstrua pontes, abraça as mudanças. Eu achei muito fantástico como ele não foi um erro. Desconecte-se. Então, assim, eu achei essa frase fantástica, vou finalizar com ela. Chegarão pessoas em sua vida para ensinar o que não é o amor, e você ensinará a elas o que é dizer adeus. Então, assim, às vezes cada um vai passar na vida do outro por algum motivo para ensinar alguma coisa, e tá tudo bem não continuar a vida toda com aquela pessoa. Tipo, ai, simplesmente fantástico. Fiquei apaixonada, louca. Quero ter esse livro pra mim. Eu achei muito legal. Eu acho que é um excelente livro pra se dar de presente. Um excelente livro. Se você tiver na dúvida, uma pessoa que você quer dar de presente, seja uma pessoa pela qual você está apaixonada, talvez. Ou não. Ou uma amiga, principalmente. Eu achei, assim, fantástico. É um livro leve, rápido de ler. Não precisa ter essa pressa toda que eu tive. Mas, enfim, gente, é isso. Fiquei muito apaixonada. Recomendo muito, muito, muito. Se você tiver interesse de comprar, inclusive, adquira aqui pelo link que eu vou deixar pela Amazon, que aí você ajuda o canal também. Falando em ajudar o canal, aproveita, se inscreve, deixa o like, comenta. Me fala aí sobre outros livros que te tocaram também, sobre amor, assim. Eu tô gostando muito de ler pra esse lado de relacionamentos, comportamento, enfim. Eu tô caminhando pra outras bandas aí. No mais, é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.